Boa tarde, abrimos o cenário de paredes multiusos para acompanhamento do segundo jogo da primeira jornada deste Campeonato da Europa de Sub-17. Vão jogar Itália e Inglaterra. Esta manhã tivemos a vitória da Espanha por 9-0 frente à sua congênere da França. Quanto a este início de tarde, reserva-nos este encontro entre Itália e Inglaterra. Vamos então aos 11, ou melhor, aos 10 de cada lado. A Inglaterra joga com Alan Richards, Swoby, Altonen, Oakley, Allard, Lollar, Adams, Osborne e Holmes. Quanto à Itália, com McKinney, Piccoli, Alejandro, Uva, Pesavento, Torturro, Cola Maria, Marchetti, Bozeto, Tonhaca e Taiti. Vai apitar Silvia Coelho e Teófilo Casemiro. Quanto aos cinco iniciais, vamos então olhar para a Itália. Aposta de Massimo Giudice com McKinney na baliza. Esperando então aqui a imagem da equipa de arbitragem portuguesa, Silvia Coelho e Teófilo Casemiro. Quanto às escolhas de Massimo Giudice e Carlos Amaral, na Itália. Itália que ficou em terceiro lugar no último europeu de Torres Vedras. Aqui as equipas já com a Itália, equipamento tradicional, a equipa da Inglaterra também todo encarnado. A seleção da inglesa, capitão da seleção de Itália com Matteo Marchetti. Do lado contrário, o capitão é Altonen. Vamos aguardar para que a realização nos consiga colocar o 5 inicial, quer da Itália, quer da Inglaterra. Esta é uma transmissão da World Skate TV Europe. Aqui com as equipas já perfiladas perante a bancada central deste multiusos, este renovado multiusos de paredes que acolhe então este campeonato, estes campeonatos sub-17 e sub-19. Em novembro vamos ter então o campeonato europeu de séniores masculinos. Pelo meio esse campeonato da Europa de séniores femininos que se vai realizar no centro do país, no concelho da Mielhada. Aqui então a seleção transalpina. Há pouco víamos os 10 da Inglaterra recuperando Alan Richards, Swoby, Altonen, Oakley, Hallard, Lollar, Adams, Osborne e Holmes. Carlos Amaral é o selecionador da Inglaterra. Quanto à Itália, McKinney, Piccoli, Uva, Pesavento, Torturro, Cola Maria, Marchetti, Bozeto, Tonhaca e Taiti. Massimo Giudice é o selecionador de Itália. Silvia Coelho e Teófilo Casemiro são os árbitros para esta partida. Pedro Figueiredo vai estar também na mesa, é o terceiro árbitro português. Vamos espreitar então o 5 inicial da seleção de Itália. Cumprimentos habituais, agora não há cumprimentos, há aqui uma troca de galhardetes entre os capitães. Agora sim, vamos espreitar o 5 inicial da seleção italiana. As escolhas de Massimo Giudice. O
Vai haver o habitual grito de guerra, permite uma expressão, quer da seleção inglesa, quer da italiana. O jogo para acompanhar na World Skate TV Europe. World Skate Europe TV. Todos os jogos passam por aqui. Banco de Itália. Itália que joga com McKinney, com Uva, Pesavento, Cola Maria Marchetti. Lado contrário, Allen na baliza, depois Richards, Sobi, Adams e Osborne. Cá está a Itália com McKinney, Uva, Pesavento, Cola Maria e Marchetti. Escolha de Massimo Diodis. Quanto à Inglaterra, Carlos Amaral escolheu Allen na baliza, depois Richards, Swoby, Adams e Osborne. Vai apitar então a dupla portuguesa Silvia Coelho e Teófilo Casemiro. É a Inglaterra quem tem o toque de saída com Swoby próximo da bola. É ele que vai ter a primazia de dar o toque de saída. Apita Silvia Coelho, começa o jogo Itália-Inglaterra. Primeira saída de bola para a equipa de Carlos Amaral, recupera Pesavento para o capitão da seleção italiana, Marchetti. Joga-se dentro da meia pista contrária. Lá está Pesavento, marcação é de Osborne. Ainda a equipa italiana. Outros argumentos, provavelmente que não terá a formação orientada pelo português. Há muito, com um excelente trabalho realizado em terras da Sua Majestade, falo de Carlos Amaral. Bastante carismático este selecionador. Estava no limite do tempo a seleção italiana, pode sair contra-ataque. Recuperação, antecipação agora por parte de Paulo Colamaria, este jogador do Giovinazio. Bola para fora, recuperação, ou melhor, recupera a posse de bola à equipa inglesa, ou a seleção de Inglaterra. São os ingleses quem tentam agora por Richards. A bola sem oferecer qualquer tipo de perigo para a baliza da McKinney. Guarda-redes do Viareggio. Itália tem a bola. Tenta fazer a circulação agora por parte de Michel Pesavento. A combinar agora com Paulo Colamaria. A tentar desembaraçar-se do primeiro, do segundo. Ainda Colamaria em um encontro de um companheiro. Dá para dentro da meia pista italiana. Roda no esquerdino. Tentou a ameaça à baliza de Louis Allen. Agora um desvio ali do Alejandro Uva, mas a bola a sair por cima do travessão da baliza inglesa. Inglaterra que agora tenta a sua sorte. Primeiro por Swoby, depois ainda Adams. Muito perigo. A Itália pode chegar ao golo. Tira o guarda-redes Allen. Os guarda-redes para já, mais o inglês nestes minutos iniciais. Estamos praticamente com 2 minutos e meio. Primeira parte 0-0 entre italianos e ingleses. Esticada sem oferecer qualquer tipo de perigo. Uma esticada de meia distância de Michel Pesavento. Tenta agora a equipa inglesa. Recuperação de bola por parte de Alessandro Uva. A disponibilizar para Colamaria. Vai haver esticado de longe contra um adversário, a bola desvia e acaba por sair por cima da baliza de Allen. Tenta novamente o golo, marca a Itália, uma bomba do meio da rua e depois desvio de Alessandro Uva a fazer o primeiro golo do desafio, praticamente com 3 minutos. É esta a jogada, aqui o capitão de equipa, Matteo Marchetti, depois desvio de Alejandro Uva, o jogador do Scandiano, a atirar para o fundo da baliza. Está inaugurado o marcador no multiusos de paredes, 1-0 para a Itália.
E vamos ver como reage. É uma jogada habitual, meia distância, agora tentava pelo buraco da agulha o Richards, mas a atenção redobrada por parte de Thomas McKenny, guarda-redes italiano do Viareggio. E o livre vai ser batido, uma vez que Teófilo Casemiro manda afastar o jogador italiano. Tem que estar à distância regulamentar, já movimentado a bola. Avança Zach Osborne. Ainda Osborne. Hey, ali ninguém consegue desviar. E agora é a Itália com esticada de uva e a bola a sair ao lado do poste esquerdo da baliza de Haaland. Tenta reagir a seleção italiana. O jogo está intenso, não muito bem jogado, mas de qualquer das formas, para já com um golo. Ataque ainda por parte de Pesamento. Defesa do guarda-redes da seleção inglesa. Bola para fora, tocada por Alessandro Uva. Vai repor a seleção inglesa à saída da sua meia-pista. Dois jogadores adiantados do lado inglês, um deles é Zach Osborne, o outro é Swoby. Não consegue recuperar a posse de bola, Pesavento a jogar agora com o capitão Matteo Marchetti. Vai avançando, tira um adversário do caminho, mete mais atrás, ainda em Pesavento, o esquerdino a tentar ganhar posição, entrou na área, tira o guarda-redes, cai o jogador italiano e a falta. Há falta porque joga deliberadamente no chão e por isso o livre já cobrado com o ataque da Inglaterra. A bola não chega ao segundo posto onde estava Swoby. Vai haver esticada agora novamente por Alessandro Uva, o autor do golo, defesa de Louis Haaland. Para já apenas batido naquele desvio de Alessandro Uva. Uma esticada de meia distância por parte do capitão Matteo Marchetti. E assim, foi assim que resultou o golo e único do desafio. Estamos já com 5 minutos jogados da primeira parte. Esta manhã já tivemos o França 0, Espanha 9 com 6 a 0 ao intervalo. Estas duas equipas encontraram-se em Torres Vedras a 3 de setembro de 2019. Vitória dos italianos por 6 a 3. Itália que ficou no terceiro posto. Sai Colomaria, agora sim para o capitão. Bola enrolada no travessão da baliza de Haaland. Jogada fantástica com Marchetti a acertar em cheio no travessão da baliza da Inglaterra. Guarda-redas do Sherston. A ver a bola a embater com alguma violência no travessão. Só dá para já a Itália nestes minutos iniciais. Pesavento, curto para Marchetti, pode devolver ao número 4 italiano. Jogam os transalpinos. Colamaria, Paulo Colamaria. Marchetti, Pesavento. A sair de trás da baliza está Uva. O autor do golo cá está com posse de bola, o número 3. Tenta passar por um adversário e sai-lhe ao caminho dos jogadores ingleses. Ainda o capitão, cicada, não acerta com a baliza. A bola foi com bastante força, mas acaba por não encontrar o caminho certo da baliza de Haaland. Tenta responder a Inglaterra conforme pode agora. Esticada de Richards. Bola por cima da baliza de Thomas McKenny. Novamente a Itália. Paolo Colomaria. Michel Pesavento. Olhos nos olhos com o adversário, deixa curtinho. Alessandro Uva aumenta de velocidade. Vai para a esticada, cruzada. Tira o guarda-redes inglês. Tem 40 segundos para atacar a baliza. Cá está Uva. Colomaria, passe para a entrada. Tentativa de ruptura, não consegue. Não sai dali. É obrigado a retrair o passe. Vai Pesavento, atenção, abre-se ali uma via verde para a passagem do número 4 italiano e depois a falta.
numa altura em que há um time-out pedido, nesta altura, por parte da, pareceu-me, da Inglaterra. É mesmo isso, a Inglaterra a pedir o time-out, nesta altura 1-0, vai valendo o golo apontado por Alessandro Uva. Há uma esticada de longe de Matteo Marchetti e depois desvio já dentro da área, próximo do guarda-redas, Louis Allen. E a fazer então o gol. Cá está banco da Inglaterra com Carlos Amaral. Inglaterra que perde. Aqui o banco italiano. 14 de remates por parte dos ataques, 14 da Itália contra apenas 7, o dobro dos ingleses. Ataques perigosos também ouvimos nesta estatística. Recuperamos o golo, cá está, desvio, é completamente batido. Aqui noutro ângulo, tinha na marcação Richards, mas Uva com um precioso desvio a colocar a bola no fundo da baliza da seleção inglesa, da baliza de Inglaterra. E para já então esse golo a prevalecer para os comandados de Carlo, ou melhor, de Massimo Giudice. Volta a jogar-se depois daquela paragem. Cá está, pesa a vento, não acerta. Mas tudo muito fácil, ninguém lhe sai ao caminho. Sai agora a equipa inglesa. Passo longo lá para o lado contrário. Atenção, Adams, não chega Richards. Mas também há ali uma falha de marcação sobre o jogador da seleção inglesa. Tinha tudo para marcar. E cá está, cartão azul, o primeiro deste campeonato. É livre direto. Vamos tentar perceber o jogador que acaba por cometer a falta. Pareceu-me ser o número 2, é Richards quem vê o cartão azul. É neste lance aqui. E depois há aqui o engaixamento. Perfeito, a decisão acertada de Teófilo Casemiro. Cá está o frente a frente, Uva com Alan. Atenção, ali gancho contra gancho. Vai tentar e coloca a bola no fundo da baliza inglesa. E novamente Alessandro Uva aumentar a contagem para os italianos e com frieza a colocar a bola no fundo da baliza do guarda-redes inglês. Reparem, aqui a puxar para o lado direito do italiano, esquerdo do guarda-redes inglês, e depois quando tenta Allen tentar travar com a luva esquerda, não consegue porque a bola entra entre a luva e o poste. Está feito o segundo e para a equipa italiana, vence nesta altura por 2-0. Mais uma jogada, combinação de Cola Maria com Marchetti, falha Marchetti, tinha tudo para fazer o terceiro gol. Novamente o capitão, Cola Maria, pode volver, não, prefere jogar para pés a vento. Sai na marcação dois homens, Altonen e também o número 3, Suobi. Joga Paulo Cola Maria a combinar com Marchetti, novamente o número 6 de Itália. Ainda Cola Maria, Osborne tenta pressionar, não consegue. Ou melhor, era Adams e não Osborne, ele agora que fecha o segundo posto. Vai tentar mais uma esticada à baliza do guarda-redes Allen. Só que desta feita não surtiu efeito. E são os ingleses a tentar, mas agora sem conta, peso e medida. O passe interceptado pelo jogador italiano. Não há profundidade por parte dos ingleses no jogo. Agora uma antecipação por parte do jogador italiano. Traz a bola, Bozzetto. Atenção para a defesa do guarda-redes da equipa inglesa. Bozzetto a entrar no jogo. Estamos a meio da primeira metade, da primeira parte deste encontro.
Agora tentava sair da marcação Connor Adams. Recupera Bozeto. Olha para o lado esquerdo, dá para Marquette. Devolução para Bozeto. Joga curto para Uva. O autor dos dois golos. Agora a disparar do meio da rua. A bola a sair ao lado. Vai insistir. Pés a vento. É não acertar. Tem um remate forte, mas ainda não conseguiu acertar na baliza do guarda-redes. Allen. Passo longo. Agora para Altonen. E um passo transviado. Agora a não conseguir encontrar ninguém. Tinha Adams. A bola fica perdida no stick. A de Uva. Alessandro Uva. Marchetti. Leva consigo um adversário. Tenta surpreender Allen. A bola fica ainda na seleção inglesa. Com Swoby. Alguma atrapalhação. Recupera a posse de bola agora Tonhaka. Ainda Tonhaka a tirar. Bem jogado e o golo! Marca a Itália. Tonhaka conduziu, serviu o Bozeto e acaba por marcar o terceiro golo à seleção italiana. É nesta jogada Tonhaka a deixar para trás o número 9 Osborne e a servir de bandeja. Bozeto que na passada atira para o fundo da baliza. Esta é uma imagem fantástica. Uma das câmaras colocadas dentro das balizas ia mostrar como é que termina a jogada e que dá o terceiro golo à seleção de Itália. Falta primeira da Inglaterra. Duas tem a Itália. Os italianos com tudo facilitado. Cá está Tonhaka. Joga agora para Piccoli. Novamente Tonhaka. Tem apoio do Marchetti. Recebe o capitão. Deixa curtinho. Ainda Tonhaka. Olho nos olhos. Bem jogado. Agora Piccoli. Era para a entrada de Marchetti. Fica o olhar. Não saiu daquela marcação. Acaba por ficar disponível em Allard. E a falta. A terceira falta da Itália no jogo. Jogo que é reatado agora por parte de Adams, o jogador do Cambridge. A tentar colocar agora o Ronaldo direito, antecipação, boa jogada, Bozeto, defesa de Haaland. Mas aqui Carlos Amaral à beira de um ataque de nervos, porque é uma bola que é perdida numa zona proibitiva e acaba por criar muito perigo numa altura em que há um time-out pedido. E parece-me ser agora da Itália. É mesmo, a Itália quem pede o time-out. Nesta altura estamos... Já entramos nos últimos 10 minutos, 3 a 0, dois golos de Alessandro Uva, outro do Bozeto, cá está, 25 ataques da Itália contra 12 da Inglaterra, tempo de ataque em termos de posse de bola, a superioridade da seleção italiana no jogo. Aqui a aqui o golo de Uva, Alessandro Uva do livre direto, cá está, muito bem colocado a dar o segundo golo aos italianos. Sempre com os olhos fixos, bola controlada perante o guarda-redes, Louis Allen, e a fazer então o segundo golo da Itália. Este é o terceiro de Bozeto. E o jogo prossegue, reatado depois da paragem pedida por Massimo Giudice. Italianos que tentam sair novamente para o ataque. Tonhaka, Piccoli, Marchetti, joga com Tonhaka, chama companheiros, está em marcação de dois jogadores, Piccoli na área,
mas juntamente com o adversário que era Swabi, agora fica à espera, não percebeu, o número 6 inglês, Hallard, recupera agora que, o capitão da seleção italiana, Matteo Marchetti. Ainda a equipa italiana a jogar. 7,5 para fechar a primeira parte. 3-0. 2 de Alessandro Uba. Outro de Liam Bozzetto. É precisamente Bozzetto quem conduz a bola. A jogar com Toyaka. E ninguém sai à marcação do número 9 da Itália. E agora mais uma perda de bola junto à tabela. Passe interceptado por Adams, recupera Piccoli, Bozzetto, bem trabalhado, remate enrolado, defesa do guarda-redes inglês. E pode sair, mas está com dificuldade a seleção inglesa. São os italianos agora, sim, primeira velocidade, há muita dificuldade para os ingleses segurarem o ataque transalpino. Cai e atenção, falta segunda da Inglaterra, assinalada por Silvia Coelho. Bozzetto a conduzir, a jogar agora para meia distância de pés a vento contra um adversário. Recupera a posse de bola, Swobi. E ali uma defesa que quase coloca a bola dentro da baliza, o guarda-redes da Itália, McKinney. Agora Piccoli deslumbrou-se com a baliza, tentou o remate enrolado ao segundo poste, mas a bola ganhou a altura e Bozzetto recupera. Algo, muita, muita dificuldade, digo mesmo muita dificuldade para os ingleses. Pressão alta por parte da Itália. Agora desentende-se, atenção, Piccoli a tentar jogar com Bozzetto, não chega ao número 8 do Montequê. Tenta a jogada estudada. Começa a desenhar uma jogada de ataque a seleção italiana. Pés à vento, esticada, golo! A bola entrou na baliza pela quarta vez. Um remate de meia distância e a bola no fundo da baliza da Inglaterra. É um remate que bate, imaginem, no suporte da câmara que está dentro da baliza. Neste ângulo temos a possibilidade de ver a violência do remate e cá está a marcar o número 4, Michel Pesavento, e aumentar a contagem para 4-0. Diz eu então que se a Itália começar a imprimir velocidade vai ser um cabo dos trabalhos para a seleção de Carlos Amaral. Cá está Piccoli na marcação alta ao jogador de Inglaterra. A tentar jogar agora com Hockley. Vai lá Tonhaka, acaba por ganhar a posse de bola. Mas há falta. Há falta da, da Itália. Assinalada por Silvia Coelho. A quarta falta. 5 minutos. A partir de agora para o intervalo, para já 2 golos de Alessandro Uva, um deles de livre direto, Pesavento e também Liam Bozzetto. Ainda a bola próximo da área, vai tirar a seleção inglesa com alguma dificuldade, agora sim, remate a meio da meia pista, falta quinta da Itália, foi uma cicada de longe do número 8, Adams. E depois no seguimento da jogada ali um toque que Silvia Coelho considera de falta. A quinta da Itália, 2 da Inglaterra. Volta à Itália. Ao ataque. Bozzetto, Piccoli de cabeça. Manda jogar, diz que não há intenção do número 2
Piccoli a jogar a bola com a cabeça e Teófilo Casemiro a mandar jogar. Bola para a área, desvio de Bozeto, passe de Tonhaca. Agora a Inglaterra através de Oakley, Luca Oakley a ficar no stick de um italiano. Agora era a tentativa de colocar Bozeto para o Tonhaca, Mirko Tonhaca. Ele que agora conduz 1-2, ainda Tonhaca esticada por cima. Tonhaca a tentar a sua sorte, próximo da quina da área, do lado direito que mudasse o ataque da Itália. Novamente a Itália, Tonhaca perante um inglês, tentativa de achar ao primeiro posto, na tentativa de enganar o guarda-redes Allen, mas nem sequer acertou na baliza, apenas na rede de fora. E agora ali um toque de Tonhaca, bem assinalado por Casemiro, Teófilo Casemiro, quando há uma paragem, 30 segundos, a Itália quem pede. Nesta altura então, Itália a pedir então o time-out, o segundo de 30 segundos, 4-0, dois golos de Alessandro Uva, Michel Pesavento e Liam Bozeto. Cá está a estatística que nos é dada, a posse de bola 69 de Itália. Em termos de remates para golo, 16 contra apenas 3 e 5 remates interceptados por Louis Allen, o guarda-redes da seleção de Inglaterra. Aqui Pesavento para o golo, um remate fortíssimo do Esquerdino da Itália, Michel Pesavento a fazer então o golo, o quarto da seleção transalpina. Já houve então 3 paragens, 2 de 1 minuto, pedido quer por Máximo Giudice, que acaba também por esgotar já os 30 segundos. Carlos Amaral ainda tem a possibilidade de parar o jogo por 30 segundos, uma vez que já optou por uma paragem técnica de 1 minuto, numa altura em que desce a Itália novamente com Piccoli a jogar atrás. Tonhaca tem apoio de Bozeto, recolhe o número 8 da seleção italiana, vai adiantando para Piccoli, tem na marcação um adversário que é Altonen. Pesavento, não podem dar facilidade o espaço à esticada do número 4 italiano. Começa a saber que tem uma distância fortíssima o Escardino. Número 4 italiano da Itália. Cá está ele a jogar. Curto para Bozeto. Ainda Bozeto a trazer a bola para trás para Tonhaca, de primeira lá para o lado contrário. Uma segunda equipa, uma segunda linha esta italiana. Praticamente Tonhaca. Este é o único, juntamente com o guarda-redes, que começaram de início. Falo de Michel Pesavento. O resto começou no banco. Quer Tonhaca, quer Bozeto, quer Piccoli. Mais uma bola para desvio de Bozeto. Bola enrolada por parte de Pesavento. Novamente no número 4. Transalpino, esticada. Allen a opor-se. E cá está. Muita, muita dificuldade. Há pouco víamos na posse de bola, quase 70% dos italianos contra 30% da Inglaterra no jogo. Por aqui se vê a forma como a Itália controla, vence por 4-0 sem forçar muito. Vai agora com Tonhaca, tentativa de colocar para Piccoli, não chega, só a segunda. Bola ainda para os italianos, Piccoli
depois de uma bela combinação com o número 9, Mirko Tonjaka. E Piccoli a ganhar no primeiro, no segundo, entrou na área, pode ir para o golo, defesa do guarda-redes, Louis Hallen vai novamente tentar a sorte, Pesavento. Bozeto, Pesavento, Piccoli, tudo isto à saída da meia pista contrária. Recordo que a partir das 17 vamos ter o Portugal-Andorra. Isto no que diz respeito ao sub-17, ao sub-19, às 19, Espanha-Itália. Mais uma bola no ferro e Portugal-Inglaterra às 21. Falta da Inglaterra, terceira falta, numa altura em que Carlos Amaral perde o time-out, esgota os tempos técnicos e estamos praticamente no dialbar da partida. Conforme dizia há pouco, a Itália, sem forçar muito, está a vencer por 4-0. Com dois golos de Alessandro Uva, Pesavento e Liam Bozeto. Aqui uma retificação, agora são dois tempos de um minuto e não, um minuto e outro de 30 segundos. Jogo que vai ser reatado agora, nesta altura estamos a 4 segundos do final. Esticada, vai terminar a primeira parte, cá está, tempo de intervalo, os italianos saem para os balneários a vencer por 4-0, com dois golos de Alessandro Uva, um deles de livre direto, outro de Michel Pesavento, outro de Liam Bozeto. Isto fomos dizendo ao longo dos 20 minutos, sem precisar de forçar muito o ataque, a seleção orientada por Massimo Giudice a vencer sem qualquer tipo de problema, muita dificuldade, dificuldade acrescida para os comandados de Carlos Amaral. Daqui a pouco vamos recuperar os melhores momentos, os quatro golos que fazem para já a história deste encontro que está no intervalo.
Estamos de regresso ao Multiusos de Paredes. Há pouco vimos então os melhores momentos da primeira parte que resultaram em 4 golos, apontados por Alessandro Uva no primeiro e segundo, o terceiro por Liam Bozeto, o quarto por Michel Pesavento, naquela meia distância fortíssima, sem hipótese para o guarda-redes Alan, guarda-redes que faz parte do Sherston. Ele que não teve qualquer hipótese no primeiro, foi um desvio praticamente à entrada da área, que acaba por resultar no primeiro golo apontado por Alessandro Uva. O segundo do mesmo jogador do Scandiano, ele que de livre direto concretizou e bem o fez, porque não deu hipótese ao guarda-redes da seleção inglesa. Acontece o terceiro golo por Liam Bozeto numa combinação perfeita com Mirko Tonhaki para terminar uma meia distância forte, conforme já o referi, através do jogador da seleção italiana, Michel Pesavento. Cá está a estatística para que nada falte
em relação então a esta a transmissão. 38 remates contra apenas 5 da Inglaterra. Por aqui se vê o andar da carruagem, uma vez que a Inglaterra não conseguiu, as únicas vezes que tentou chegar à baliza do guarda-redes Thomas McKennie, não conseguiu concretizar, nem sequer oferecer qualquer tipo de perigo para o guarda-redes orientado por Massimo Giudice. Esta é uma transmissão da World Skate Europe TV que vai acompanhar os 25 jogos, porque estamos perante dois campeonatos juntos, o de sub-17 e o primeiro de sub-19, uma vez que o último foi realizado na Princesa do Lima, fala em Viana do Castelo, onde então aí Portugal acabou por conquistar esse campeonato, de qualquer, ou melhor, a Espanha, porque do sub-20, depois então aí os segundos Roller Games é que trouxeram esse sub-19. Está tudo preparado para a segunda parte deste Itália 4, Inglaterra 0. Sai a Itália com Alessandro Uva. Começa a segunda parte com um ataque da Itália. Uva cruza-se com um companheiro, o número 5, ou melhor, o número 5, Torturro, ele que ainda não tinha entrado no jogo. A deixar ficar para Pesavento, a disponibilizar agora para Uva. Vai ao encontro de Torturro, jogador que alinha no Giovenazio. Matteo Marchetti, o Marchetti, perdão. Bola para Pesavento, desmarcação a ganhar a frente agora Alessandro Uva perante um adversário, nomeadamente sobre Case Wobby. Ele que acaba por recuperar a posse de bola, a jogar, a antecipação de Marchetti. A bola fica ali meia perdida, recupera a posse de bola à equipa italiana, que sai já com um Torturro. Espera pela subida de Uva. Bate prensado contra um adversário, ainda Uva a ganhar sobre Richards. Acaba por ficar Toni Senhor da situação, quando tenta armar o remate. Já tinha na marcação Luigi Torturro. A bola a ficar junto à tabela de fundo, dois homens na marcação. Um deles era Marchetti e o outro Torturro. Ele que traz a bola, a tentar enganar agora um... E consegue! Consegue o primeiro, consegue o guarda-redes. Acaba por fazer o quinto da partida. O número 5, Luigi Torturro. Vejam como parece fácil ao jogador italiano. Passa primeiro pelo jogador inglês. Já praticamente dentro da área aqui. E depois, praticamente sem ângulo, acaba por colocar a bola no primeiro poste. Luigi Torturro a estrear-se, a marcar e a fazer então o quinto, ou melhor, o 5-0, o quinto da Itália. E o que poderá fazer a Inglaterra neste colete de forças? Conforme foi o jogo desta manhã com a vitória da Espanha sobre a França por 9-0. Recordo que a partir das 5 da tarde, hora portuguesa, vamos ter esse encontro entre Portugal e Andorra a fechar a primeira jornada do Europeu da Sub-17. Circulação de bola por Torturro, autor do quinto golo. Alessandro Uva a temporizar, a tentar colocar na área, seria para Pesavento, recupera Adams, perde depois, foi sol de pouca dura. Ainda agora um remate enrolado, estava batido o guarda-redes inglês. Quando tentou chegar, a bola já tinha passado, só que não levava a direção desejada por parte do italiano. Haller, dificuldade para fazer o passe, agora sim... Lá se decidiu, tentava jogar com Richards. Ganha a posse de bola à equipa italiana por Marchetti. Alessandro Uva é um dos carregadores de piano desta formação orientada por Giudice. Cá está ele a jogar para Marchetti. Marchetti vai disponibilizando para Alessandro Uva. Pesavento, roda, parte o rins ao número 8 da seleção inglesa e depois... A bola vai entrar, não, mas já há falta. Há falta porque a bola primeiro bate
na malha ou na rede de fundo, vem à malha superior da baliza do guarda-redes inglês e acaba por ali resultar uma falta. E parece-me que agora na baliza está Holmes, o número 10. Já vamos confirmar, é isso mesmo. Mais uma vaga de ataque, bola batida, defesa e também do lado italiano. Segunda indicação, Mattia Taiti também está na baliza. Joga Marchetti, olha para o lado contrário para o Turturro. Joga para Pesavento. Olhos fixos nos adversários, no companheiro a disponibilizar agora sim. A fletir, zona central, tentou meter no meio de dois contrários, não conseguiu. A bola depois no ressalto vai para Uba, grande trabalho a cair e a falta é no limite. É a quarta falta da Inglaterra no jogo. Aqui Sílvia Coelho, muito próxima a assinalar a falta, a quarta da Inglaterra, quando estamos com 4 minutos cumpridos do primeiro tempo. Aqui o lance em que a árbitra portuguesa assinala então a falta que dá livre direto à Itália. Atenção a este livre. Bola, ou melhor, jogada estudada, mas nada resulta para já. Com bola para Pesavento. Nenhum encontro de Turturro. Joga para Marchetti. Disponibilizou agora para Michel Pesavento. Leva a bola pelo lado esquerdo. Está no limite da área. Ou melhor, no limite do tempo. Os 45. Tenta o remate. Encaixou. E já tinha... Se a bola ficasse disponível no jogador italiano, poderia voltar ao ataque. Uma vez que o guarda-redes acaba por defender. E a Itália recuperava os 45 segundos de ataque. 8 faltas da Itália, 4 da Inglaterra. Joga a Inglaterra com Conor Adams. E uma falta agora, mas não de equipa, pareceu-me. Mas já vamos confirmar. Luigi Turturro. Curto para Alessandro Uva. Pesavento, desvio, não surge agora de Turturro. Foi assim que resultou o primeiro golo da seleção italiana. Agora não foi Turturro, não conseguiu desviar. No primeiro golo italiano foi Alessandro Uva que com aquele toque subtil tirou o guarda-redes do caminho. E agora falha a Inglaterra das poucas oportunidades que foi tendo até agora no jogo. Vai Pesavento, cai sem falta. Agora tentou arrancar uma falta. E tenta sair agora a Inglaterra através de Lola. Ainda Lola a tentar forçar ali o ataque, mas Marchetti a ficar dono e senhor da situação. O número 7 inglês não conseguia passar pelo 7 italiano. Uva começa novamente o carrossel italiano. Joga Pesavento, Uva, novamente Pesavento, corta, passa e corta, a tentativa de ataque agora pelo lado esquerdo de Alessandro Uva. Cá está, muito mais rápida a seleção italiana a tentar chegar à bola, aqui com Turturro. Luigi Turturro foi a última opção do... E o golo! Fiquei a ver no que iria dar, porque o jogador acabou por cair na área, mas na queda acaba por desviar e faz hat-trick Alessandro Uva. Revejam como tudo aconteceu. Aqui a passar, a cair e já praticamente na queda. Não há apoio, vejam. E depois o guarda-redes a ser batido. Foi mesmo no limite. Se ali um toque com o braço no chão, era passível de falta. A validar o golo, dá o 6º para a equipa da Itália, para a seleção italiana. 3º golo da Itália, ou melhor, 3º golo de Alessandro Uva. Que acaba por igualar... Eloy Cervera da Espanha, que esta manhã marcou 3 dos 9 golos. Mais uma esticada de longe, defesa do guarda-redes Holmes. Recordo que
Louis Allen sofreu 4 golos na primeira parte. Agora Holmes a sofrer o primeiro. Atenção, pode ir Torturro. Tira na altura certa. Como se costuma dizer, tirou o pão da boca do adversário. Na altura em que o jogador italiano já estava preparado para marcar o sétimo gol. Corte na altura certa. Um corte providencial por parte do jogador inglês. Nomeadamente por intermédio de Lola. Quinta falta da Inglaterra, 8 da Itália, 13 faltas no total. Estamos a 13 minutos, praticamente 13 minutos e meio do final. Com Paulo Colamaria a tentar fazer o passe e conseguir para Marchetti. O capitão italiano a procurar zona, tiro agora Colamaria, intercepta Richards. Novamente Marchetti. Ainda Matteo Marchetti. Pesavento. Paulo Colamaria, agora sim o capitão. A ir ao encontro de Pesavento. Tenta fechar o número 7, Lola. Consegue recuperar Suobi. Ainda Suobi a aguentar a carga. Defesa agora por parte de Mattia Taiti. Marchetti, bem jogado, pode ir para o golo e cá está Torturro a fazer então o sétimo golo, o segundo da sua conta pessoal. Ele que tinha feito o primeiro deste segundo tempo e agora a não se fazer rogado e desta forma a bater Holmes pela segunda vez. Está feito o sétimo da Itália, segundo do número 5 da Itália. Tudo muito fácil, falha de marcação e acaba por descomplicar Torturro e a fazer então o golo para a seleção de Massimo Giudice. Cá está o autor dos dois golos deste segundo tempo, Torturro. Aqui Pensamento por a prova, Charlie Holmes, guarda-redes do Herne Bay. Colamaria, marcação de Oakley, ainda Colamaria, a serpentear perante três contrários, agora avança e livre direto e cartão azul, não quero acreditar o jogador inglês, mas depois da passagem de Torturro, número 7, Lola a fazer então a falta passível de cartão azul e a possibilidade de Torturro tentar converter no oitavo golo da Itália. Não, é Bozzetto, o esquerdino do Montequé. Recordo que o segundo golo da Itália foi de livre direto, também de uma falta praticamente escusada junto da tabela de fundo. Agora uma falta em que protestaram, mas não têm razão para tais protestos e por via disso livre direto, cá está Bozzetto perante Holmes, ameaça, vai agora para o lado esquerdo, tenta e vai. Fez meia espargata, enganou o guarda-redes inglês e Liam Bozzetto faz de livre direto o golo da Itália. Reparem, puxa primeiro para o seu lado direito e depois engana o guarda-redes inglês. Muito bem a execução de Bozzetto, Liam Bozzetto. Dois golos no campeonato, a fazer então o oitavo golo da seleção italiana. Procura o golo da consolação, mas ainda falta muito tempo. A seleção inglesa traz Bozzetto, agora com Tognacca. Era Colamaria, ainda Colamaria, à meia volta, defesa do guarda-redes Holmes. Agora com Zach Osborne, não consegue. Tentou passar por Mirko Tognacca e depois quando tentou armar o remato já não o conseguiu fazer na perfeição. Agora a Itália novamente no ataque com bola dividida entre Paolo Colamaria e um adversário. Agora precipitação por parte de Luca Oakley. Holmes a tirar de Liam Bozzetto.
Cá está mais uma investida. Boa defesa agora por parte de Matia Taiti. Nesta abordagem à baliza por parte de Zach Osborne. Atenção do guarda-redes italiano. A defender com o capacete, com a máscara, a evitar que a bola entrasse no ângulo superior direito da sua baliza. Agora mais uma oportunidade. Paulo Colamaria, depois à segunda, ainda Turturro a tentar chegar a uma segunda vaga. O desvio no ressalto, depois da bola embater em Holmes. Cá está a Turturro, esticada a defesa do guarda-redes da seleção italiana, ou melhor, inglesa, Charlie Holmes. Costuma-se dizer que depressa e bem, nem sempre quem. A Inglaterra não consegue chegar. Agora, a demorar muito tempo, Paulo Colamaria bate prensado contra Osborne. Tonhaka. Ainda o número 9 a jogar com Liam Bozzetto. Defesa ainda. O remate para o golo apontado para Paulo Colamaria. A estrear-se a marcar neste encontro. Mas imaginem, vejam como é tudo fácil. Três jogadores que não conseguem chegar para um italiano. A bola bate no guarda-redes e ficam ali três jogadores. Richards, Swoby e também Zach Osborne. E acaba por depois, por baixo do guarda-redes, impotente para travar. Mas aqui se vê a dificuldade que a seleção inglesa tem para travar os ataques da seleção transalpina. Paragem pedida pela Itália nesta altura. Itália 9, Inglaterra 0. Atingimos então o resultado desta manhã do França 0, Espanha 9. E poderá ser a maior goleada. Cá está, ataques 72 contra 30 da Inglaterra. Posse de bola 76 contra 24. Por aqui se vê tudo aquilo que está a acontecer e a história está a ser contada pelos 9 golos que foram apontados. 4 na primeira, já leva 5 na segunda. Primeiro foi o guarda-redes Louis Allen, que sofreu 4, agora com Charlie Holmes a sofrer então esses 5 golos apontados nesta segunda metade. Este é um dos golos marcados por Luigi Turturro, com um ângulo praticamente, não digo impossível, porque cá está, o guarda-redes não consegue fechar o primeiro poste era dele, não conseguiu travar então esse remate enrolado do jogador que alinha no Giovenésio, Luigi Turturro. Nona falta da Itália, na próxima dá livre direto para a seleção inglesa. Recordo que a seleção italiana teve 2 livres diretos, da qual conseguiram marcar, primeiro por Uva, depois por Bozzetto, e agora Piccoli deslumbrou-se com a baliza que falha, o número 2 da seleção italiana. Mais uma bola batida de meia distância por parte de Tonhaka, a dar para Colamaria. Paulo Colamaria a tentar sair da marcação de um adversário, joga atrás, atenção, 2 homens na área, tenta combinar com Bozzetto e também com Colamaria. Ainda fica a bola com os italianos. A jogar agora para o lado direito, como desce o ataque transalpino. Tonhaka, Bozzetto, Tonhaka. Novamente no limite do tempo. E já está esgotado. Manda jogar Teófilo Casemiro, o árbitro português. Agora a saída de Altanen. Atrás para o Oakley. Osborne. Joga para o lado direito, como desce o ataque inglês. Primeiro com Richards. Agora com o número 8, Connor Haddens. Não consegue sair. Não consegue ir para a baliza contrária. Agora tenta Richards. Procura espaço e há um toque subtil no ataque da Inglaterra. Primeiro o toque de Connor Adams e depois o segundo acaba por tirar a bola da baliza da Itália e a possibilidade dos ingleses chegarem ao primeiro golo. Estamos a 7:42 do final desta
Segunda parte. Joga Zach Osborne. Hockley. Tonhaka na perseguição, ainda o número 5 da Inglaterra. Mas há muita dificuldade. Recuperação de bola por Paulo Colamaria. Tonhaka. Novamente para o número 6 italiano. É obrigado a vir buscar dentro da sua meia pista. 5 segundos para sair. Consegue sair no tempo limite. Tenta arrancar agora Tonhaka. Olha para a baliza. Faz menção que ia esticar, prefere jogar para as costas de Paulo Colamaria. Recuperação de bola por parte de Altonen. Osborne. Cai Colamaria, já se desembaraçou de dois contrários, depois não consegue. Não consegue Zach Osborne. São os italianos, através de Liam Bozzetto. Dois golos no jogo. Richards, Jensen Richards a tentar sair para o contra-ataque, recupera a seleção italiana. Piccoli e boa defesa agora por parte de Charlie Holmes. Belo trabalho de Piccoli, melhor o guarda-redes inglês. Ainda Tonhaka, tira novamente Holmes, vai insistir. A seleção italiana, curtinho agora por parte de Bozzetto, Colamaria, Mirko Tonhaka, Piccoli, a devolução ao número 9 da Itália, gol. Há uma falha de marcação, a bola chega ao stick de Luigi Turturro, faz o terceiro gol, ou melhor, é Piccoli, estreia-se a marcar, é o número 2, é aqui a jogada, Mirko Tonhaka e depois... Falha de marcação, não chega Zach Osborne e depois não se foi rugado. Tinha apenas o guarda-redes, ainda tentou lá chegar com a luva do stick, mas impotente para travar o desvio final para a baliza da Inglaterra. 10 a 0 para já, maior goleada neste campeonato da Europa de sub-17. 5 minutos 40 segundos. Três golos de Alessandro Uva, dois de Turturro, dois de Bozzetto e depois Piccoli e também Colamaria, os autores dos golos da seleção italiana. A Itália que joga amanhã a partir das 15 com Andorra, enquanto que a Inglaterra começa às 11 com... a defrontar a Espanha. Cá está a Tonhaka, bola no ferro, a bola no poste da baliza. A bola entra ou não? Há golpe duplo. Ali o bola entra. Será agora ali a conferência de Silvia Coelho com o Teófilo Casemiro. Vamos ver se a bola entrou ou não. A bola bate no poste, vai ao corpo e entra. Pelo menos fico a sensação que a bola ultrapassou na totalidade a linha de golo aqui neste lance. Cá está, a bola entrou. Entrou, não digo, meio palmo dentro da risca da linha de golo. E o golo para, permitam-me a expressão, para Bozzetto. Hat-trick juntamente com Alessandro Uva a marcar 3 golos para já neste encontro. A realização a mostrar-nos que a bola ultrapassou na totalidade... E a décima falta, livre direto para a Inglaterra. Livre direto para a Inglaterra. Possibilidade de Jensen Richards. O jogador que alinha nos Chersion. E o guarda-redes Mattia Taiti. Não, há um time-out pedido por parte da Itália. Segundo minuto pedido por... Máximo Giudice, muito há que corrigir por parte de Carlos Amaral. A seleção italiana com outros argumentos, com todo o respeito, perante esta seleção da Itália, que luta sempre por um lugar no pódio,
no último europeu de Torres Vedras, ficou na terceira posição. Praticamente com 27 minutos de tempo de ataque por parte da seleção italiana. É uma coisa desconforme. 11 a 0 para os italianos. Quando aqui recuperamos o último golo, a bola bate no poste, vai às costas do guarda-redes e acaba por entrar. Ainda tenta lá chegar Jensen Richards. Ele que agora vai tentar converter este livre direto. Estamos já com menos de 5 minutos para terminar a partida. Indicação do Teófilo Casemiro, vai dar autorização Silvia Coelho, cá está Richard, dá um toquezinho, aborda e o golo bem colocado fora do alcance. Faz menção que vai atirar a baliza, dá um toque e depois, com a saída de Matia Taiti, coloca a bola no ângulo superior esquerdo. É uma finalização espetacular aqui do jogador do Sherstone, a fazer então o primeiro golo da Inglaterra no jogo. De livre, direto, por via da décima falta, a chegar então ao golo a seleção de Carlos Amaral. Execução perfeita por parte do número 2 da seleção da Inglaterra, que perde por 11 bolas a uma. Mais uma jogada, Piccoli tenta o desvio próximo da baliza de Charlie Holmes. Novamente o ataque da seleção italiana, a tentar agora com Mirko Tonhaka. Já saiu da marcação de Adams, ainda Tonhaka a colocar mais atrás no capitão Matteo Marchetti. Ainda Marchetti, vai atirar o tiro em Zach Osborne, quase engana o guarda-redes Charlie Holmes. Ainda a bola para Tonhaka, atenção e o golo! Faz póquer, coloca as cartas no jogo, na mesa, e então o jogador da equipa da Itália, Luigi, ou melhor, é o número 2, Piccoli, a fazer o segundo golo, 12º da seleção italiana, com muita facilidade. Depois da defesa de Charlie Holmes, ninguém tenta pressionar o Giole Piccoli, este sem qualquer tipo de problema, a não se fazer então rugado e a colocar a bola no fundo da baliza. Está feito então o 12º da seleção transalpina. Muita dificuldade para travar os ataques italianos à seleção inglesa. Livre assinalado por Teófilo Casemiro, a falta italiana. Bola batida para a área, tira Taiti. Fica com Bozeto, a dar para Marchetti. Está aí apoio da Tonhaka, Mirko Tonhaka. Entrar dentro da zona é pista, cabeça levantada da, em direção a Piccoli, o autor do último golo. Ele que já apontou 2 dos 12 golos da seleção italiana. Agora um passe, era para Jensen Richards, não chega ao número 2. O passe foi do número 4, Altonen. Ainda Liam Bozeto a perder, depois a conseguir recuperar. Piccoli a ganhar a frente, atenção a Piccoli, vai isolado e marca! Tudo fácil, ninguém sai à marcação do número 2 da seleção italiana. E cá está, hat-trick do número 2 italiano a fazer o 13º golo. Tudo muito fácil. Até fugiram do jogador transalpino. Foi em direção à baliza de Charlie Holmes e depois coloca a bola fora do alcance do guarda-redes inglês. Está feito então o golo para a seleção de Máximo Giudice. A 2 minutos, mais uma esticada e o golo.
A bola bate na tabela de fundo, vai às costas de Charlie Holmes e é o capitão Matteo Marchetti a fazer então o 14º gol. Tudo, também alguma sorte à mistura neste lance. Já aconteceu um golo praticamente idêntico, desta vez a bola bate na tabela de fundo, bem às costas, não consegue, ficar ali desolado o guarda-redes, que acaba por encostar com o corpo para o fundo da baliza. Está feito então o 14º golo no jogo. Um jogo sem história, apenas com os golos apontados pela seleção italiana, 3 de Piccoli e de Alessandro Uva, 2 de Turturro, 3 também de Liam Bozzetto e depois há 3 jogadores que acabam também por marcar, Pesavento, Colamaria e Marchetti, ainda não marcou, Tognac, é o único jogador que ainda não apontou qualquer golo neste jogo. Joga Luigi Turturro, jogador do Viareggio. Vai lá tentar chegar Lola. A recuperação de Matteo Marchetti. Marchetti a conduzir. Vamos entrar no último minuto daqui a nada. Osborne também, Richard a fechar em cada um dos postes. Lá vai Luigi Turturro. Mirko Tognac tem Turturro no apoio atrás com Piccoli. Prefere dar para Turturro. Osborne vai na marcação. Tenta segurar, tenta fazer a circulação de bola. Atenção, Piccoli. Bate mal, há um desvio por parte de Conor Adams. A bola acaba por ficar à disposição dos jogadores italianos. Mirko e esgota o tempo de ataque. Esgota o tempo de ataque a seleção italiana. E ouve-se Carlos Amaral, porque o jogador inglês tentou sair rapidamente, mas a bola terá que ficar parada. E depois, sim, é que pode marcar esse livre. 20 segundos para terminar o jogo. Uma vitória esclarecedora da seleção italiana. Vimos durante esta transmissão os números que falam por si em relação a este resultado. E vai somar 3 golos. Ainda tentou Tognac fazer o gosto ao stick, não conseguiu. E cá está o final da partida. Vitória mais justa. Um sentido apenas a baliza. Primeiro de Haaland, depois de Charlie Holmes. Resultado final. Itália 14, Inglaterra 1, com 3 golos marcados por Uva, Piccoli e Bozzetto, 2 de Turturro e depois Pesavento, Colamaria e Matteo Marchetti. É o final do jogo. Fiquem com os melhores momentos a partir das 17 horas, daqui a 45 minutos. Vamos ter esse encontro entre Portugal-Andorra para fechar a primeira jornada do Campeonato Europeu de Sub-17.